Brasília para Goiânia, Catedral, saída 1:30. Nordeste, de Brasília para São Paulo, saída 1:30. Novo Horizonte, de Brasília para Valença, Real Expresso, de Brasília para São Paulo, carro leito total. Motora lá dando um salve pra gente. Gipsy, de Brasília para São Paulo, saída 1:45. Expresso São Luís, de Cuiabá para Brasília, Catedral, de Brasília para Teresina, saída 1:50. Motora lá dando salve, coloca nós. Rápido Federal, de São Paulo para Brasília, saída 21 horas. Real Expresso, de Brasília para Goiânia, Entran, de São Paulo para Irecê, saída 21 horas. Veículo classificado como executivo.